Педро, с победой ты забил сегодня 4 мяча, и это твои первые голы в России. Особенный вечер для тебя, и какие эмоции ты испытываешь? Estou muito feliz de ter feito esses 4 gols, de ter ajudado a minha equipe. A gente jogou muito bem hoje, estou muito feliz pela partida de todo o grupo. Agradecer muito a Deus por esses 4 gols. Estava precisando, né? Fazia 3 jogos que eu não marcava e eu sempre me incomodo quando não marco gol. Mas hoje, graças a Deus, Deus me capacitou e eu pude ajudar minha equipe com 4 gols e estou muito feliz. Твой покер стал первым в Кубке России за последние 26 лет. Значит ли это для тебя что-то? Agora sim, eu não sabia, né? E fico muito feliz de em poucos jogos já entrar para a história do clube, podendo marcar esses 4 gols. Então, estou muito feliz e agradecer a Deus. Расскажи подробнее про празднование после забитых голов. Eu sempre comemorei desse jeito, né, que é a forma de um silêncio, por causa que eu sofri muito na minha infância, na minha adolescência, e poder virar um jogador profissional é muito gratificante, né? Muitas pessoas duvidaram do meu potencial e por isso que eu comemorava desse jeito, por causa que é o silêncio, para a bênção de Deus refletir. Então, essa era a minha comemoração, mas hoje eu comemorei 4 vezes diferente, então estou muito feliz e é isso. 3 из 4 мячей ты забил в правый верхний угол. Это твой фирменный прием? Sim, eu sempre procuro fintar o adversário, cortar para minha direita e chapar. E hoje fui feliz, marcando 3 gols, podendo chapar a bola. E venho treinando, trabalhando, isso é fruto de muito trabalho. E agradecer ao Miranchuk também pelas 3 assistências que ele me deu hoje. E estou muito feliz. Как тебе взаимодействие с Антоном Миранчуком? Fica tudo mais fácil, né? Miranchuk é um jogador muito bom, tem um potencial muito diferente dos demais. Então fica fácil ali, a gente vem se entendendo desde os treinos e hoje deu certo. E estou devendo um almoço para ele. Какой из забитых голов понравился тебе больше всего? Eu acho que o 4º gol, por causa que foi bem a minha característica. Eu pude driblar o adversário e conseguir chapar no ângulo, né, como se diz. Então fui muito feliz nesse lance, então fico com o 4º gol. Болельщики на трибунах сегодня скандировали твое имя. Что ты ощущал в этот момент? Sim, eles cantaram meu nome, fiquei muito feliz. Quero agradecer o carinho de todos os torcedores. E vamos juntos por mais, não vamos parar por aqui. E agradecer mesmo o carinho de todo mundo.